queridos filhos e filhas, nós estamos na novena perpétua das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje eu convido você a fazer comigo uma novena que diz respeito a todos nós. Diz respeito porque nós somos batizados. E dentro do rito do batismo, quer seja criança, quer seja adulto, existe o chamado exorcismo, isso mesmo. Renunciais ao demônio e a todas as suas obras? A resposta é dita no singular, também em outros sacramentos. Renuncio. Portanto, convido-os hoje a começarmos uma novena. Renúncia do ocultismo. Aos poucos eu vou explicando o sentido do que é esse ocultismo. Mas eu repito, renunciais ao demônio e a todas as suas obras, renuncio. Portanto, é o primeiro dia da novena. Renunciando a toda e qualquer manifestação e ato de ocultismo. Filhos queridos, é algo que precisamos fazer com veemência. Não por acaso, no domingo da Páscoa, toda a igreja, na celebração da vigília, faz publicamente. Nós aqui estamos fazendo. Filhos queridos, gostaria que você escutasse esse testemunho. Padre Reginaldo, quero dar um testemunho de uma graça que recebi rezando a Santa Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu descobri que estava grávida no meio de um tratamento que estava fazendo na minha perna, o qual foi feito muitos exames e raio-x. Quando descobri a gravidez, me desesperei, porque sabia que esses exames são prejudiciais para o bebê. Nisso, vi na TV a imagem das Santas Chagas de Jesus e pedi para que o Senhor me deixasse repousar nela. E entreguei minha gestação. E para a honra e glória do Senhor, minha filha está se desenvolvendo com saúde. Estou no 5º mês de gravidez. Obrigada às Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja Deus, filha de Deus de Cascavel. Você recomendou a sua gravidez exatamente onde nós encontramos forças. Nas Santas Chagas de Nosso Senhor. O seu útero gerou, mas o seu útero estava sendo gerado nas Santas Chagas de Nosso Senhor. Queridos filhos, amado povo de Deus, uma devoção como essa a ser propagada por todo o Brasil e além Brasil, como já o fizemos, graças a você, e gostaria de citar nossos colaboradores fiéis, Jandir Roberto Schmidt, de Sinop, Mato Grosso, meu abraço, recentemente, sempre RTVs são inauguradas, inclusive em Mato Grosso. José Luiz Teodoro de Oliveira, São Paulo, que se tornou associado pelo site. Queridos filhos, este é o calendário de 2017. Você está recebendo. E é assim, este ano vem o calendário e avulso vem uma página. Receba e seja fiel na sua contribuição. Queridos filhos e filhas, à luz dessa verdade, eu renuncio ao ocultismo. Eu gostaria de ler um texto para você. Deuteronômio, capítulo 18, do versículo 9 a 12. Diz assim: quando você entrar na terra que Javé seu Deus vai lhe dar, não imite as práticas abomináveis das nações que aí vivem. Não age-se em meio a alguém que queime o próprio filho ou filha, nem que faça presságio, pratique astrologia, adivinhação ou magia, nem que pratique encantamentos, consulte espíritos ou adivinhos, ou também que invoque os mortos, pois quem pratica estas coisas é abominável para Javé.
E é por causa dessas práticas abomináveis que Javé, seu Deus, vai despojar essas nações. Palavra do Senhor, graças a Deus. Nós estamos na divulgação das Santas Chagas e gostaria que você visse essa matéria. Sou líder da capelinha das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus e eu estou muito feliz e hoje a gente começa a nossa caminhada em 30 casas. Então eu entrego pela primeira vez na casa da Dona Hilda. Chagas abertas, ó coração querido, sangue de Cristo, está entre nós querido. Chagas abertas. Shirley, obrigado, Shirley. De Americana. Eles mesmos gravaram no seu celular e nos mandaram. É assim. Grave também. Você tem a capelinha das Santas Chagas? Está fazendo a devoção? Está rezando? Grave. Dê seu testemunho. Conte alguma coisa. E nós queremos soltar aqui. Queridos filhos e filhas, eu gostaria de lembrar que você também pode tirar fotos e mandar. Mas vamos para a novena. Vamos lá. Joelho dobrado. Coração contrito, renuncio a toda forma de ocultismo. Primeiro dia, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Eu disse que a intenção é clara. Eu renuncio ao ocultismo. Mas você pode acrescentar, é o primeiro dia de uma novena. Qual a intenção? Qual a sua intenção? Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. E vamos à bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós. Abençoai a água, a roupa, os objetos, os remédios, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.